Bom dia a todos. A número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos o nosso trabalho. Daremos prosseguimento com esta audiência pública ao processo de apreciação da peça orçamentária para o exercício financeiro 2013, que compreende a análise dos projetos de lei número 5285, 5350 e 5351/2012. Em cumprimento ao disposto no parágrafo único do artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o calendário das audiências públicas já foi distribuído previamente e publicado no Diário Oficial do Município. Cada secretário terá um prazo máximo de 30 minutos para a sua explanação. Neste momento, nós convidamos para a mesa o senhor secretário da Secretaria do Trabalho, José João de Macedo. Queremos chamar também o assistente administrativo financeiro, Eduardo Teixeira Alves, para compor a mesa juntamente ao secretário do Trabalho. Com a palavra o secretário da Secretaria do Trabalho. Bom dia. Quero cumprimentar o vereador Novinho Brasil, o vereador Auriel, o Naldo Santos, que eu vi por aí, e todos os presentes, cumprimentar o Eduardo, parceiro lá da Secretaria do Trabalho. Estou vendo o Reinaldo lá na plateia, né, Ronaldo? E os demais presentes. Bem, gente, o nosso orçamento... Nosso orçamento é de R$ 23.501.500, isso é o total. Houve um aumento de 20% em relação ao ano passado, a gente fica feliz por isso, já dá um pouco de ano para o próximo ano. E, lógico, isso aqui é o total. Desse total aqui, R$ 4.698.900 é folha de pagamento. E esse dinheiro é para usar nos programas Bolsa Auxílio ao Desempregado, nós vamos gastar R$ 7.139.675. Programa Oportunidade aos Jovens, R$ 5.639.725. Nós vamos atender 900 bolsistas e 1.500 jovens no ano que vem. O CTMO tem 900 mil. Nós formamos em média 825 pessoas, nós qualificamos por ano o CTMO. Esse ano aqui, dia 30, termina a turma. Se terminar todos, não sei se houve desistência, mas dá 825 se não desistiu ninguém, nesse ano de 2012. O CIET, que é o Centro de Intermediação de Mão de Obra e Curso de Qualificação, vamos gastar 3 milhões. O CIET, gente, são recursos vinculados. Desse recurso que vem do Ministério do Trabalho, são 3.361.000. Isso são recursos que vêm do Ministério do Trabalho. E verba própria mesmo do município é 15.441.600. Esse é o recurso que é do orçamento da prefeitura que nós recebemos. Então, como eu estou dizendo que esse aumento de... Nós, o ano passado, foi 12.678.905, agora 15.401.600, deu um torno de 20%, isso deixou 2.762 a mais, é importante para nós. Creio que com esses 20% dá para a gente atender bem os nossos munícipes, tá? E realizar o nosso programa. Ah, esqueci de falar aqui da questão do Banco do Povo também, além do... Desses programas tem o Banco do Povo, que nós não pagamos aluguel porque fica dentro do Poupa Tempo, mas os dois agentes de crédito são funcionários nossos, que quem paga o salário é a prefeitura. Então é isso, gente. O que nós temos aqui são esses recursos. Estou otimista, fiquei mais feliz que o ano passado, eu até reclamei, né? Que esse ano, 20%, viu, não viu? A Câmara, esses 20% que vocês deram a mais, a gente agradece aos vereadores, que isso é trabalho de vocês, tá? E a gente fica feliz com isso. É isso que eu tenho para dizer. Eu queria aproveitar para agradecer o Eduardo pela colaboração na Secretaria do Trabalho, porque quando dá errado a gente reclama, mas quando dá certo, ninguém fala nada. Inclusive, Eduardo,
Mas como você cumpre bem, mas ele está cumprindo a sua função, tá? Mas cumpriu bem, quem cumpre bem merece parabéns. Então, obrigado, Eduardo, pela colaboração. Lá a gente faz trabalho em conjunto e por isso que dá certo. Acredito que nós realizamos um bom trabalho até aqui, para cumprimos bem. Eu acho que a Secretaria de Trabalho atendeu bem os seus munícipes e com essa verba maior, 20% a mais, acho que atenderemos melhor o ano que vem. É isso que eu tenho para dizer e estou à disposição de vocês para qualquer dúvida. Quer falar alguma coisa, Eduardo? Tá. Quero, nesse momento, consignar a presença do vereador Auriel Brito. O vereador Auriel Brito se encontra presente no plenário e gostaria de saber se o vereador gostaria de fazer uso da palavra. Se for o caso, vereador, teria 10 minutos para fazer uso da palavra. É, consignar a presença também da Caroline Manga, representando o vereador Eduardo Carneiro, e também, neste momento, saber se há alguém da plateia, algum munícipe que gostaria de fazer uso da palavra para fazer perguntas ao secretário, tirar alguma dúvida. O secretário está aqui à disposição. Se tiver alguém, pode se manifestar. Qualquer munícipe tem um período de 5 minutos para fazer uso da tribuna. Estamos aguardando, acho que está chegando mais um representante de vereador. É. Acaba de chegar também o Nelson, representante do vereador Gileno. O vereador Gileno está aqui representado pelo seu assessor, o Nelson. Gostaria de agradecer também a presença da imprensa, o pessoal da TV Câmara, o pessoal da Folha Metropolitana, que estão aqui fazendo a cobertura dos nossos trabalhos. Gostaria de saber se o secretário ou seu assistente tem mais alguma coisa para explanar, mais alguma coisa para colocar. Eu peço até perdão para a equipe da Josiane, eu preciso parabenizar a equipe, mesmo porque eu conheço a... Parabéns, Josiane, pela tua equipe, porque quando eu estive nessa casa, eu fui... Todas as dúvidas que eu tinha, eu recorri a Josiane. Obrigado, Josiane, por aquele período. Aprendi muito com vocês aqui. Obrigado, viu, Josino? Ok, secretário? Tudo ok? O assistente? Tudo ok. Ok, não tem ninguém para usar a tribuna. Não havendo mais nada a tratar neste momento, declaro encerrados os trabalhos. Obrigado. Todos. A número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Daremos prosseguimento com esta audiência pública ao processo de apreciação da peça orçamentária para o exercício financeiro 2013, que compreende a análise dos projetos de lei número 5285, 5350 e 5351/2013. De Guarulhos passou a contar com estagiários para as atividades administrativas, por meio de convênio com o Centro de Integração Empresa-Escola. Os estudantes são de ensino médio e superior e atuam nas áreas de comunicação, administração, tecnologia da informação e consultoria jurídica. Eles têm a oportunidade do primeiro emprego e do aprendizado em importantes setores da administração da Câmara. A contratação de estagiários é uma das medidas de modernização do Legislativo. Acesse facebook.com/TV Câmara Guarulhos e saiba mais. Acompanhe a TV Câmara pela internet. Lá você assiste ao vivo às sessões, com tradução simultânea em Libras, e acompanhe a atuação dos vereadores. Aguarde! A TV Câmara está se preparando para transmitir em TV aberta e a cabo. Entrevistas, noticiários e documentários farão parte da programação. Para assistir às sessões, basta entrar no site da Câmara de Guarulhos e acessar o link às terças e quintas-feiras, a partir das 14h.